E para você que vai viajar neste feriado da Semana Santa, nós vamos conversar com a soldada Vanderléia, do 2º BPM. Ela que vai passar algumas dicas de segurança para você que vai deixar a sua residência. Soldada, é aconselhável que as pessoas, ao sair de casa para viajar, deixem alguém vigiando a sua residência? Sim, se a pessoa for passar alguns dias nesse feriado fora de casa, é interessante que pague para uma pessoa ou que peça para uma pessoa de sua confiança estar dormindo na sua residência. Se tem animal em casa, que não deixe a residência sozinha, porque tem algumas ações que evidenciam que ali naquela residência não tem o proprietário. Por exemplo, excesso de comida, excesso de água para o animal, excesso de fezes nas imediações da residência. Então, tem algumas ações como estas que podem inibir a ação desses infratores que têm a intenção de praticar delitos ou invadir a sua residência. Algumas pessoas, para tentar impedir isto, colocam os cadeados, as correntes à mostra. Isso pode ou não? Essa também é uma ação que evidencia que o proprietário não está ali. Esses indivíduos que têm a intenção de praticar ilícitos, eles passam alguns dias observando os hábitos da residência, observando essa ação, inclusive, de ter o cadeado por fora do portão, de dia e também durante a noite, evidenciando que o proprietário não está na residência. Então, e caso e socorro, que é o que muitos não querem, o que eles devem fazer? É interessante que os vizinhos, né, ele peça também, avise para os seus vizinhos que não estará na cidade e que deixe com o vizinho um telefone de contato de algum familiar próximo que possa estar deslocando até a residência caso essa seja invadida. E também para que o vizinho possa entrar em contato com o 190, onde as nossas equipes estarão deslocando rapidamente até o local para averiguar a situação. Então, muito obrigada. Tá aí, portanto, para você que vai viajar, siga estas dicas. As imagens são de Marcelo Costa, Stephanie Silzi, para o programa Fala Comunidade.